A equipa está unida. Isso vê-se no dia a dia, no frio das pessoas. Só uma equipa unida é que faz crescer esta empresa, como ela cresceu nos últimos 4 anos. E é eles que lhes devo, não sou. Estes eventos são muito importantes para criar laço entre as equipas. As pessoas conhecerem-se fora da empresa é muito importante para o ambiente de trabalho também. E é muito bom haver esta interligação entre Mike White Sims e Mike White Barcelos. É sempre importante estes eventos na empresa para nos conhecermos melhor entre colegas, formar mais a equipa, esta coesão toda que existe na McWide. Fico ao sentimento e a certeza que foi cumprido o objetivo, o fortalecer do espírito de grupo. Eu gostei imenso e acho que todas as empresas deviam funcionar desta maneira. Penso que este tipo de eventos é muito importante para as pessoas se conhecerem. E isto, sem dúvida alguma, que vai fortalecer os laços das pessoas. As pessoas começam-se a conhecer muito melhor fora do ambiente de trabalho e ajuda depois no dia-a-dia do trabalho a que várias coisas se resolvam. O meu filho montou esta empresa, segundo ele diz, em homenagem ao pai, e eu tenho muito orgulho nisso.